gente para ou continua? Como que a gente faz? Não, pode continuar. Vamos continuar? Bom, é da casa, né? Bom, então bom dia, casal. Bom dia. Renata e Rafael, nós estamos aqui no Vida na Roça, no bairro do Serrano, em São Bento do Sapucaí, Serra da Mantiqueira. E eu queria que vocês contassem um pouquinho quem que vocês são e a pousada, que apresentasse a pousada para o pessoal. Bom, mas antes eu queria falar assim, eu estou hospedado aqui e eu escolho ficar aqui principalmente pelo clima descontraído, pela simpatia que vocês recebem a gente aqui. Assim eu me sinto em casa e eu preciso estar em casa. Como bom canceriano, eu preciso estar em casa. Então, a ideia é que vocês se sintam em casa mesmo. É, exatamente. Então... É. E aí, quem vai falar primeiro? Quer começar você? Eu... Bom, eu vou apresentar o Rafael. O Rafael é o filho do Barrinha, que você já conhece de outros vídeos. Grande Barrinha. Muita gente vem aqui, inclusive, procurando Barrinha, graças aos vídeos do Chico. É, exatamente. E aí, Rafael? Bom, a gente... Eu posso falar. Conta aí, como é que foi a ideia da pousada? Como é que a ideia da pousada surgiu com meus pais, já. Meu pai já tinha essa ideia, já tinha colocado os quartos já. Já deu uma arrumada nos quartos, já recebi amigos da minha irmã. Aí aconteceu o falecimento da minha mãe, há 5 anos atrás, onde eu herdei a casa e daí resolvi dar continuidade nesse projeto que ele tinha. Uhum. E onde demos uma arrumada nos quartos, demos uma ajeitada, fizemos algumas cabanas para receber melhor o pessoal que vem. Legal. E nesse intermédio conheci a Renata, que aqui está comigo, né, Maria? Aqui está aqui. Que ajudou a viabilizar o sonho. Com certeza. Ah. Estamos trabalhando no sonho. Junto fica mais divertido, né? Então a gente vê muitas ideias, daí a gente tenta adaptar as ideias para um conceito de roça. Para ficar uma roça agradável, mas sem perder aquela coisa da roça, da simplicidade. Porque tem muita gente que às vezes vai para a roça querendo luxo, né? E a gente, não, na verdade, quer um certo conforto, mas... Não é luxo, porque luxo não é. Vocês luxo já tem lá na cidade, né? É, na roça. Estão no caminho do meio. Aqui tem até internet. Tem até internet. Tá mudando também, né? A gente tem que se adaptar, né? Não dá pra ficar. É, meu pai tá com o projeto do mais roots, né? O mais. Do. Depois nós vamos lá. Do mesmo. Lá é verdade. É só subir mais 6 quilômetros e chegar. Ele vai chegar nesse rústico aí. Ô, Renata. Eu queria que você falasse um pouquinho, porque você é um ser da cidade. Eu sou um ser da cidade. Como é que você parou aqui? Na verdade, foi sem querer. Eu acho que em outras vidas eu já fui caipira, né? Uhum. E eu sempre gostei muito de roça. E sempre gostei de festa junina, de comida de roça. Então, mas sempre muito caipira. Não queria vencer, não queria beber de nada. Então, quando eu conheci o Rafa, na verdade, foi muito rápido. E eu nem estava achando que fosse funcionar tão bem quanto funciona hoje. É, mas acabei vindo para cada cidade, mudei os planos, porque a minha ideia era ir para fora do Brasil e vim para a roça. Daí o coração que... falou mais alto? O coração falou mais alto. Mas eu acho que, além do coração, assim, a hospedaria, a casa, a cidade, tem uma energia muito boa. A família do Barrinha recebe a gente muito bem, né? Sempre recebeu. Então, essa coisa de acolher, o conceito de família, de estar junto, de comunidade, todo mundo se ajuda, isso também me abraçou muito no início. Uhum. Porque, como eu falei, foi muito rápido, a gente se conheceu muito pouco, né, Rafa? E, então, acho que veio tudo junto. Foi um processo, né? Bem rápido. Foi. O Rafa tava, acho que, precisando de alguém para dar gostoso, um up, e eu tava também querendo um negócio, um amorzinho. Achei a tampa da panela na hora que... Encaixou certinho. Falar em tampa da panela, aqui nós estamos tomando um café da manhã, que... Hoje só estamos com dois hóspedes e você fez uma coisa mais simplificada, né? Sim, porque na verdade a gente está com o Chico e com a Lore, que estão aqui já tem alguns dias, né? Então cada dia a gente vai fazendo uma coisa diferente, até porque... É meio personalizado então o café da manhã. Vai do gosto do cliente, vai. Legal. Vai analisando o gosto do cliente. Mas quando tem bastante gente, a gente serve na verdade um outro banquete, digamos assim. Então, com frutas, bom, bolos, tudo, geleias, isso, essas coisas, né? Doce de leite que o Rafa preparou em casa, que inclusive tá aqui, ó. Ah, o Rafa é cozinheiro também? O Rafa cozinha bem. Eu pensei que o Rafa só trabalhava lá fora, gente. Não, o Rafa, nada de jeito. Tem que colocar os dotes da mãe aqui na, mãe, na cozinha, né? Tem que colocar um... Legal. Esse aqui é o docinho doce de leite feito em casa, que eu sempre Mas recomendo. O leite não é daqui, né? Vocês não tiram do leite. Do meu pai. Ah, do seu pai? Meu pai. E você tá passando na orelha de padre, orelha, né? Orelha de padre docinha. Que é daqui da região. Provável esse tamanho. Bom? Bom. Muito bom. Muito bom.
Ok. Gente, vamos mostrar aqui então a pousada? Vamos. Vocês querem começar pelos quartos, começar pelas cabanas? Vamos começar por aqui, que daí a gente começa onde tudo é oficialmente onde tudo começou, né? Acho mais legal. Vamos lá? Quem que vai mostrar? Os dois? Todo mundo? Vamos. Vem a Morinha, vem a Morinha. Uma casa tem vários habitantes, né? Tem caninos sim. E felinos. Tem casa. Não, tem equinos também. Tem equinos. Okay. Gente, então, aqui vocês aceitam gatos e cachorros, assim, se a pessoa trouxer, não? A gente aceita pet. Aceita pet? Mas tem algumas regrinhas, claramente, que tem que ser super seguidas, porque como dá pra ver, a gente já tem muitos animais na casa, né? E eles têm personalidade, né? Com também. Certeza. Então, assim, como essa aqui é a casa deles, a gente recebe, sim, outros animais, mas a gente pede que o pessoal fique muito atento, que não deixe os animais subirem nas camas, nos sofás, que dentro da casa não fique na cozinha. Então, tem todo algumas um... Regras. Algumas regras. Regrinhas, mas são regras fáceis. É fácil? Né? É fácil. Não é difícil, não. Gente, eu com cachorro e gato, eu não sei controlar nada, viu? Não, mas é fácil, eles são bem comportados. Esse aqui é o Nero, que é um outro gatão nosso, né? As crianças. Esse aqui é o quase humano. Esse aqui é quase humano, que tem umas expressões engraçadas. Eles são muito bonzinhos. E eles interagem muito com as pessoas. Então, assim, o pessoal que vem pra cá gosta muito de animal. Uhum. Porque eles ficam junto, tem gente que quer deixar dormir junto. A gente recomenda sempre não acostumar mal, né? Mas eles são muito amiguinhos, assim. Então, legal. É bom, isso aqui é uma sala de estar, sala de café da manhã, como que é isso aí? É o salão da hospedaria, né? O pessoal se encontra aqui, toma café onde aqui. Já foi pizzaria. Aqui já foi pizzaria, né? Foi, acho que em 96, mais ou menos. Já foi. Faz tempo. Já foi pizzaria. Vamos agora, vocês não servem a refeição, né? Não, mas a gente libera a cozinha para utilizo, então fica... Para todos os hóspedes? Olha, isso é importante, hein? Então, uma pessoa que nem eu. Quem quiser os alimentos, pode usar panela, fogão. Se tiver destreza com fogão a lenha, a gente libera também. Pode então, usar o fogão a lenha. É para se sentir em casa mesmo. Que legal. Chico, eu vou deixar você com a Renata apresentando a casa. Vou lá dar uma força pro... Vai lá. Os meninos lá fora. Daqui a pouco eu quero que você mostrasse, então, as criações. Né, isso, fora. As criações. Eu vou lá trazer a régua. Já legal. Um beijo, então. Show. Beleza. Vamos lá, Renata. Deixa eu ver se as portas estão abertas já. Então, sim. Pode entrar aqui. Vou abrir a janela. Gente, olha só. Que privilégio abrir a janela e dar direto para a natureza, assim, né? É muito bonito, né? É, hoje tem um trator ali, mas... Normalmente são não dois é lagos, assim, né? Legal. Não, mas o trator faz parte também da... É, faz parte cenário da vida da aqui. Roça. É, não, ele não é enfeite, né? Não é ele enfeite. É usado. É, não. A gente trabalha bastante, o Rafa trabalha muito com esse trator aí. Aliás, ele foi importantíssimo para a criação de várias coisas aqui. Trazer o material. Então, ele é importante. Legal. Esse aqui é um quarto que a gente tem, que na verdade dentro aqui da casa é o único quarto suíte que tem o Ah, é o único que tem banheiro. Uhum. Porque, na verdade, assim, a roça antigamente não tinha nenhum luxo, né? Então, as famílias eram muito grandes e ninguém tinha quarto, cada um o banheiro era com fora banheiro. Da casa, era né? Fora às da vezes casa. Não tinha nem parede e teto. Exatamente. Era no então, tempo. É, então esse aqui na casa é o único quarto que a gente tem com o banheiro, que é um banheirinho simples, vou mas é muito banheiro. Gostoso, pode entrar aí. Ah, tem essa paredinha que eu acho ótima aqui pra tomar banho, né? Que não tem aquele box fechado, acho exato. Bem legal. Lá em cima tem uma outra cama. Em cima? É. Ah, olha só, gente. Esse peraí, deixa eu ficar gosta aqui, ó. De... Pra quem aventura, gosta né? De... É, pra treinar pra subir a pedra do baú, né? Pra quem gosta de escalada, é perfeito. Então já pode subir. Lá em cima tem um colchãozinho de solteiro, só que a gente consegue colocar bem... Um casal com um filho. Tranquilo, a né? A criançada, os adolescentes adoram. Com certeza. Porque ali você vai ficar parecendo um esconderijo. Então, uh-huh. Eu não ia achar ruim de dormir lá, não. É bem diferente. Eu gosto de toca também. Vamos lá. Vamos para os outros quartos? Vamos. Os outros quartos são os quartos que estão na casa principal. Então é essa casa que a gente vê lá fora de comprido, né? Essa parte que nós estamos já é recente, né? Essa foi construída daqui depois. Essa casa é mais recente. Daí aqui a gente tem a casa principal. Então,
a casa original, né? Os quartos não tem banheiro, então são 6 quartos aqui desse lado da casa que dividem 2 banheiros. A gente tem um terceiro banheiro que a gente abre se a casa estiver muito cheia, para facilitar daí... Fica do lado da cozinha ali, né? Fica do lado da cozinha, é. Okay. A gente usa energia solar agora, então olha que modernidade. Para aquecer, né? Não pra é placa. Aquecer a água do banheiro, é. Não é fotovoltaica não, né? Não, não é fotovoltaica. Olha, eu já tomei banho nesse chuveiro, gente. A água é muito quente. Se você não botar água fria, você se queima, é. E assim, é um sistema muito bacana, porque ele retém a água e ele armazena, né? Então a água fica quente por bastante tempo, mesmo assim, num dia como hoje que não tá super consegue sol, segurar. Você consegue tomar um banho bem quentinho, bem legal. Bom, aí tem o banheiro do compadre. Isso. E da comadre. Aqui. São iguais, né? Só muda a corzinha um pouquinho. Beleza. Daí... A gente já chega lá naquele primeiro quarto, que é o maior. A maioria dos quartos aqui são quartos de casal. Então você tem... Cada um tem uma decoração diferente pra ficar... Personalizado. Tem um nome diferente, né? Tem aqui. Esse aqui chama azulão. Os quartos todos têm nome de pássaros. De pássaros. Que são pássaros que tem aqui na região. Você que bolou essa decoração, Renata? Eu e o Rafa, na verdade. Foi bem no começo, os quartos ainda eram bem simples. Daí eu tinha visto esses quadros feitos com árvore, que eu achei muito legal. E daí eu dei a ideia pro Rafa, visto que ele gosta de trabalhar com madeira, etc. E daí nós pintamos de azul, porque ia ficar no azulão. E ele encontrou essas persianas que foram da casa, muitos anos atrás, que estavam... não digo jogadas, mas sem uso nenhum. Daí nós limpamos e passamos um verniz para ficar protegido. E ele teve a brilhante ideia de colocar como cabeceira. E ornou certinho, quadro, foi legal, é. Com o nome do quarto, com tudo. Agora tem forro, todos os cômodos têm forro, tem, né? Tem, todos os cômodos têm forro. Porque aqui faz frio, né? Faz frio, esses quartos são super quentinhos. Imagino que sim. A casa toda pega bastante sol durante o dia. E como eles são fechadinhos, fica bem, bem agradável. Beleza. Então a gente, por exemplo, nesses quartos não tem aquecedor, não tem lareira. Mas ninguém sofre de frio aqui, porque além das cobertas é uma casa que de temperatura é gostosa. É aconchegante por si aqui, né? Aqui tem um outro quarto, então, que também é de casal. Eles são bem diferentes um do outro, né? São. Esse aqui é o canário. Esse é o canário. Que é um dos meus preferidos, sinceramente. Que eu adoro essa parede que o Rafa fez de madeira ali no fundo. O carrinho de boi ali, né? É, bem simpático. Beleza. E daí aqui pra fora agora a gente vai... Não sei se precisa mostrar os outros quartos, né? Não, eu acho que é tudo... Mas cada um com uma carinha. Isso aqui é uma sala de estar. Mesmo que o pessoal vem, às vezes pega um livrinho, tem uma televisão de 1900 bolinha que funciona. Funciona. Então o pessoal vem assistir um jornal, uma novelinha. Tem uma máquina de escrever, se tiver alguém inspirado. Pra escrever um livro, você hospedaria. Então é muito gostoso. Essa era a casa principal. Sim. Eu não cheguei a conhecer como era antes, mas o Rafa me disse que aqui na verdade era a cozinha. Aqui então, era a cozinha? É. Então ela mudou bastante ao longo dos anos, né? E depois que construíram aquele outro pedaço, mais ainda. E daí, como você falou, são quartos que são mais ou menos iguais. Tá certo. O único que diferencia bastante desses aqui é... Vou mostrar aquela cabeceira, que isso aqui era um forro, né, era gente? Uma parede, né? Era parede. Eles usavam feita com taquara. Isso. Separar cômodo. Na verdade, eles puseram lá fora, naquele salão. Sei. Porque teve uma época em que uma das paredes laterais era totalmente aberta. E era parar o vento. Tá, então, e parar foi o vento, pai do chuva, Rafa de repente. Com o avô dele que construiu essa esteira que eles chamam, né? E daí o único quarto que eu falei que difere bastante... Esse quarto onde está o Chico Abelha. Isso. Quarto coletivo, abelhas. Entrar? Moro em comunidade, por favor. Nossa, será que eu deixei alguma coisa? Esse então, aqui é para tipo excursões, hostel, né? Hostel. Mas a gente, como a gente está longe, assim, 9 quilômetros da cidade, não é, a gente não chega a receber um monte de gente diferente no mesmo quarto. Então a gente deixa esse quarto bastante para receber uma família, grupo de amigos, família, amigos, pessoas que se deem bem, né? Então aqui cabe até 8 pessoas. A gente chega a colocar para ficar confortável 6. E quando tem mas a gente quer ficar todo mundo junto, a gente acaba colocando aqui. Olha, eu tô
Quer dizer, eu quero ficar aqui nesse mezanino, aqui em cima. É, o mezanino. Porque é tem essa escada e tem mais coisa aqui em cima. Vou mostrar pra vocês, que eu acho que é o lugar que eu prefiro de ficar. Tem a luzinha em cima. É, já vi. Gente, não tá arrumado, vocês não levem conta. A gente vai arrumar pro Chico mais tarde, então. É. Opa. Olha, essa cama é a minha, viu, gente? Não é que eles não arrumaram, é que tá de manhã cedo ainda. Não deu tempo. Não deu tempo. Deixa eu encostar aqui, então, o quartinho. Bate os gatos querem dormir com você, deixa. Não, mas tudo bem, eles entram, mas eles saem, né? Vamos lá, e daí? Vamos mostrar a vista daqui? Vamos, ainda que hoje esteja meio fechada, né? Ah, mas sempre é bonito, ó, a vista daqui, gente. Só de estar nesse... A gente tem a vista da pedra do baú lá no fundo, normalmente, não tá aparecendo, né? Porque tá nublado. E ali tem a cidade de São Bento do Sapucaí, ó. E tá aparecendo a cidade, ó. A cidade dá pra ver. Esse espaço aqui, ele é bem recente e a gente criou para o pessoal poder ter um espaço também para conversar. À noite dá para acender um foguinho aqui, então a galera gosta de vir tomar um vinho, uma cerveja, ficar todo mundo conversando. O pessoal que vem aqui para a hospedaria é muito família, tá? Assim, normalmente são pessoas bem sossegadas e elas interagem bem entre elas, isso é muito gostoso. Então, não sendo conhecido, amigo. Mesmo não sendo conhecido. A gente não põe televisão nos quartos, mas a ideia é justamente essa, para o pessoal sair e ficar muito bem nos espaços, conhecer os outros, é muito legal. É, eu reparei, não tem televisão, não tem frigobar, não tem ar-condicionado. Nesses aqui, não. Tem dois chalezinhos que você vai ver que tem o frigobar, mas também não tem televisão, não tem ar. O ar-condicionado aqui não precisa, porque mesmo no verão, os quartos são relativamente gostosos de estar. Uhum. Tem quem sente mais calor, quem sente mais frio, mas aí a gente tem o ventilador, tem outras opções, né? Para poder resolver. É. Vou mostrar esse espaçozinho aqui, que eu acho ele bem gostoso. Olha só, que sofá gostoso. Você tá praticamente dentro da natureza, né? É, aqui é muito gostoso. E o céu à noite aqui... as estrelas é qualquer sensacional, coisa, né? É muito lindo. Então, vamos mostrar as cabaninhas, os chalés, né? Vamos lá para baixo, então. Olha que flor linda. Ah, isso é flor, roda, né? De pedra. É flor, é uma planta, né? Como que chama aquelas... Rosa de pedra, né, que eles chamam? Chama rosa de pedra? É, muito lindo. Uma suculenta. Suculenta, é esse nome que eu tô querendo lembrar. Deixa eu... Gente, essa cozinha pra mim é o máximo, com esse fogão de lenha no centro, com bastante espaço pra muita gente aqui dentro. Bastante. No inverno esse lugar aqui é amadíssimo, né? É. Porque daí a gente acende o fogão a lenha, fica todo mundo em volta do fogão, o Rafa ainda toca uma violinha, então... O Rafa toca viola? Você não sabia? Ei, meu Deus do céu! O Rafa toca uma violinha. Eu não tinha nem noção que eu tocava viola. Aí, Chico, você sabe que tem uns espacinhos de lazer que a gente tem aqui na casa, então... O cantinho da soneca, que tem as redes. Vamos mostrar agora? A piscininha, vamos sim. Vamos lá, depois a gente... olha que delícia. Esse aqui é o que eu chamo de camarote. Que é pra assistir a natureza, assistir, né? O nascer do sol é bem aqui na nossa frente. Cuidado pra você não tropeçar. Tá bom. Ele sai bem assim do lado da pedra do baú, mais ou menos... Dependendo do ano, ele varia para a direita ou para a esquerda, né? É. Mas ele sai bem aqui na frente. Então, é cinematográfico. Não, olha aqui. Ele tá cinematográfico aqui na minha cama. É muito lindo. Então, a gente recomenda o pessoal vir de manhã aqui para esse cantinho que tem a vista melhor da casa e o nascer do sol. Não, ele é um charme aqui, né? Isso aqui devia ser um ranchinho, isso, né? Isso foi um paiol já de guardar comida de animal. E daí depois passou para um paiolzinho de ferramentas. E era tudo fechado, na verdade, né? Ah, você antigamente, abriu. Antigamente as pessoas não tinham essa ideia da vista, era mais uma coisa funcional. E daí depois que não era mais paiolzinho de nada, o Rafa teve a ideia de tirar essa parte da frente. Eu pensei que tinha sido sua ideia. Não, quando eu vim aqui, esse paiolzinho já existia. Ah, que o legal. O Rafael é muito criativo, viu? A gente acha tô às vendo vezes que... agora que tô sabendo. Não, ele gosta muito dessas coisas. Eu falei pra ele que ele tinha que ter feito uma arquitetura. Né? Ele teria sido um arquiteto famosíssimo. É legal. Mas é muito bom. Isso tudo aqui é jabuticabeira, que em outubro e novembro fica... Lota de fruta. É, entupido de jabuticaba. Então a gente convida, inclusive, para essa época do ano que é muito boa. À noite aqui também dá para acender um foguinho, olha. Ah, então... dá para acender esse disco de arado. É muito gostoso. Esse cantinho aqui é um cantinho que muita gente gosta. Pois é, apesar de eu gostar, eu nunca fico aqui. Mas é que já estamos no meio da natureza, né? Que nem tanto precisa, nem precisa, né? Não, e você tá sempre para cima e para baixo também. É, eu não paro, né? É. Olha quem que o Rafa trouxe aqui, ó. Ah, ele já chegou com os animais ali.
Vamos mostrar então, aproveitar que já tá aqui, né? O Dylan achando que é cavalo, galinha comendo milho que cai no chão lá. É engraçado, tem uns cachorros que comem milho, né? Ai, guapa! Faz bem, pro... Bom dia, menina! O estômago. E aí, Rafael? As crianças maiores? É. Essa aqui é a guapa, aquela lá é a joia. Guapa e joia. Isso. Guapa e joia. Então, esses, e aí você bota a sela, rail e sim, o povo gente... pode andar aqui dentro, tirar aqui uma foto. Dentro, tirar foto, tirar foto, sim, fazer um passeio interno aqui da hospedaria. Mas por que que vocês não levam para passeios mais longos? Não tem porque tempo? A gente só tem, só tem duas, né? Aí para teria que acompanhar tem também. Tem que acompanhar quem vai. Se for uma pessoa sozinha que queira fazer um passeio. E que saiba andar. Que saiba andar, dá para ir também. Dá pra gente combinar e tá fazendo um. É que normalmente vem muita família, casal. É, casal, daí. Aí teria que ter mais animais, né? Tá certo. Mas aqui do lado. Como vocês indicam pessoas aqui perto? Tem muitos locais aqui pra baixo, em São Bento tem um. É, aqui pra cima, nossa estrada dá pra Gonçalves. Gonçalves tem um lugar bem bacana que faz passeios muito bonitos também a cavalo. É, falar nisso, quais são as atrações que tem aqui em São Bento? Assim, não fale todas porque não vai caber aqui. Vai ficar 5 horas de vídeo. Fale as mais. Mas o que a gente sempre indica, assim, passeio a cavalo é muito legal. Porque quem vem para o interior gosta muito disso, então para cá a gente indicou o Rancho do André Neto. O Museu Carro de Boi faz esse passeio a cavalo. Eles têm Saraias que também fazem. É. A gente indica lá inclusive é o Museu do Carro de Boi sempre para visitar, que é um dá museu muito legal. E na, andar a cavalo ainda. Dá, dá pra fazer as duas coisas. Só não dá para andar carro de boi, né? Só não dá, ainda não, ainda não. Mas eu tô achando que daqui a pouco já vai poder. E a gente indica muito o Olique, que é uma fazenda de oliveiras. E eles fazem a extração do óleo, é muito legal. Uhum. É, a gente indica passear nas cachoeiras, nas capelinhas de mosaico que tem no centro, na Pedra do Baú e no Baúzinho, claramente. Então dá pra fazer passeio simples. Aí até a Pedra do Baú, né? É, não, a Pedra do Baú é o nosso cartão postal, né? E que inclusive eu brinco muito com o pessoal que é de São Bento, não é de Campos do Jordão, que tem muita gente que vem aqui. Que acha que a Pedra do Baú é Campos, né? É, mas é de São Bento, só fica isso. Deixa eu deixar bem claro. Pedra é nossa. Gente, ela já virou São Bentense, né? Já vestia a camisa. Bairrista. É. E pra comer, Renata, o que, que você indica aqui? Aqui a gente tem a sorte de ter os dois melhores restaurantes da cidade, bem pertinho da gente, que é o Lá na Roça e o Rancho da Tilápia. O Lá na Roça abre de final de semana para almoço e eles são considerados muito, muito bons. É comida de roça, tem uma vista legal também, o pessoal que recebe é bacana. E o Rancho da Tilápia abre de quinta noite, sexta noite, sábado almoço. Os dois estão aqui pertinho, janta, né? E domingo almoço, é. Legal. E a gente recomenda bastante, pessoal, almoçar em um e jantar no outro, que assim já fica tudo pertinho. Eu acho que eu ia almoçar um dia num e almoçar no outro. No porque... outro, né? Pra jantar, pra preguiça curtir. De sair. Vamos lá, Renata, almoçar, mostrar as cabanas. Vamos mostrar uma das criações do Rafa. Isso aqui foi tudo vocês que construíram? Foi. Foi eu com um colega aqui. Você botou a mão na massa também? Botou a mão na massa e elaboramos. Aí é utilizamos bom. Bastante material reciclável, você pode ver, ó. Você quer dormente? São dormentes. Uhum. As telhas, são as telhas, as famosas telhas feitas da coxa. Gente, eu não tinha reparado porque... Das olha telhas, só. Das telhas antigas que eram... Você reaproveitou. Antes, que era já a construção do meu avô que tinha. Então a gente procurou usar bastante esse material que já existia no sítio. Pedras. Fazer pedra para fazer a fundação, né? Fazer a fundação, fazer o acabamento. Ô Renato, agora eu tô entendendo porque você falou que o Rafa seria um arquiteto, bom arquiteto, viu? Ele tem dom, viu? Ele é bem criativo. Inclusive essa porta aqui foi ele que fez, ó. É uma maçanetona. Com a jabuticabeira. Um galho de jabuticabeira. Um puxador. Aí, ó, pode entrar, por favor. Vou entrar, deixa eu tirar o sapato. Gente, olha que charme. Nós estamos... Olha, esse aqui tem até um... Como é que chama isso aí? É salamandra, não? É uma lareira, né? É uma lareira. Uma lareira. Olha aqui, daí tem... Aí a gente separou os banheiros, né? Box de banheiro. Isso. Então, esse aqui é bem pra casal. Ainda que a gente consiga, numa caminha aqui que a gente improvisou pra um adolescente ou pra uma criança, colocar um casal com um filho, por exemplo. Ah, e esse aqui tem frigobar. Tem, esse tem o frigo, então a pessoa pode trazer, colocar alguma coisa, a gente deixa umas coisinhas pra pessoa se quiser consumir. Uhum. Tem o que é o mais legal de tudo, é que em cima da cama, que a cama fica aqui no alto. Bom, vamos ter que subir, né? É.
Essa escadinha, que não é pra qualquer um, né? Não, já. Olha só que delícia, gente. Cuidado na cabeça aí, Chico. A gente quis fazer um observatório. Fizemos uma cabaninha diferente, porque já tem muita cabana por aqui. Você vai notar que cada cabana tem um conceito, né? Essa aqui Sim. é essa de observar aí as estrelas, que o nosso céu aqui na Serra da Mantiqueira é privilegiado, né? É lindo, né? Então, ainda está longe das luzes da cidade, né? É, exatamente. Agora tem essa cama elástica aqui em cima, né? Também. É uma rede, na verdade. É uma né? rede. E aí o casal pode deitar aqui se quiser para curtir o fogo, porque como essa... Ah, o calor, pega o calor da lareira. Sobe, então ao invés de ficar aqui embaixo, pode ficar ali em cima. E acaba servindo de proteção também, né? Ah, também, claro. Aqui tem uma outra janelona que a gente gosta também bastante. Ô Rafa, aquele tijolo que tem aquele escrito ali, tem algum significado? Isso aí já me perguntaram. Mas não foi tem. Não foi nem pensado, ele ficou ali quando vimos. Mas ele já veio com o tijolo? Já veio. Pode ser o lote que o próprio... O cara marca, né? O cara marca. Ele foi colocado e deixar ele aí, né? Pra gerar um pouco de dúvida, curiosidade. Pra gerar uma conversa. Gente, vocês estão de parabéns, viu? Eu falo assim, o projetinho de vocês está classe A. Aí, tá vendo? Belezinha. Muito bom mesmo. O pessoal mesmo. Tem gostado bastante. São conceitos um pouquinho diferentes. Às vezes, no início, as pessoas ficam um pouco preocupadas, porque não tem televisão, não tem isso, mas... Não tem, a internet não pega bem. Está muito perto da floresta, né? Está muito próximo, então. Ah, tem um detalhe bem legal também, o banheiro ali. Fala. A parede é feita toda de pedra. Ah, é mesmo? Gente, tem tanto detalhe que a gente não consegue lembrar de observar essas tudo. Essas pedras, né? São do quintal, né? Foi uma ideia bem bacana. Estão surgindo e ficou muito legal. Esses tijolões aí são novos? Vocês compraram novos? São novos. Esses tijolões são tijolos novos já. Agora a gente vai mostrar o primeiro, na verdade, chalezinho. Que foi o... Esse foi o segundo. Fizemos. Deixa eu mostrar os tijolos aqui, porque despegou. Encontra fácil esses tijolos grandes ou rápido para comprar? Encontra, na região encontra. As olarias, eles têm produzido bastante, porque tem sido... Rende mais, eu acho até mais exato, bonito, é. Né? E tem essa questão de render mais também na construção. É. A gente usa, em vez do cal, a gente utilizou terra. É mesmo? Então, é terra com cimento, ainda já fica com essa corzinha, já fica com, né? Essa característica já de mais terra, rústico, né? Mais rústico, né? Pô, e eu acho o máximo, porque não precisa pintar, né? Não precisa nada. Cogumelinho, ó. Cogumelo, é. A outra aí. Olha o tamanho daquele. Parece um chapéu. Ô, Rafa, você passou algum impermeabilizante nessa? Passamos. Passamos um impermeabilizante em cima do tijolo. Hidrofugante, assim, uma coisa para não passar água, né? Isso, para não deixar a umidade passar e preservar mais a construção, né? Legal. Vamos pro próximo? Outro. Olha, gente, olha que beleza. Aqui do lado do chalé tem um pé de limão cravo. Limão... Só para trazer a amélia, a cachaça e um pouco de açúcar, não precisa nem... Aí eu já boto na água e já tomo. É. Tem que trazer o mel, inclusive, você que tira, já... Já traz o melzinho. Esse aqui foi a primeira cabaninha que o Rafa... Gente, olha que delícia, as pedras estão no local onde elas estavam, né? Sim, inclusive esse aqui você consegue ver um pedacinho dessa pedra. Essa pedra aqui, ela... do apartamento. Essa pedra, ela entra. Ela entra um pouquinho. Entra um pouquinho. Gente, eu acho o máximo isso, que essa integração é muito gostosa, assim. É, sem alterar muito o espaço. É, alterar o mínimo necessário, né? Exato. E aquele chalezinho lá, então, tem a intenção de ficar muito perto do céu, né? Esse aqui, a ideia é ficar bem próximo da natureza. Então, como a fachada é toda de vidro... As pessoas têm bastante vista pra fora. E os animais vêm aqui, né? Então aqui o pessoal Jacu, já viu paca. Javali, já passou aí. Já passou um javali. Bom, macaco vem aqui também, não? Não, macaco não. Mas já o pessoal vê corujas, esquilos, nossos pavões às vezes dormem aqui nessa árvore. É o local predileto deles aqui. Dos pavões? É. Gente, a pessoa que delícia. Porque isso aqui é uma figueira, né? É uma figueira. Já teve hóspede aqui e falou... Acordou de manhã, né? Alguém batendo na porta. Também isso, mas caramba, 6 horas da manhã alguém batendo na porta. Era o pavão bicando. Tava bicando a porta. Eles bicam porque é o reflexo deles, será? Exato, é. Mas assim, ele achou o gado vem aqui na cerca, cavalo vem na cerca, então o pessoal
acaba vendo bem de perto os gatos, animais. Né? Os animais. Os gatos, os cachorros. Vem todo mundo. E esse aqui tem um negócio bacana que é. Aí é o banheiro, o box? É, você consegue tomar um banho virado para a natureza. Pra natureza é. Que aqui é o box separado também do. Também do sanitário. Sanitário, legal. Vamos entrar lá dentro para dar uma ideia? Essa aqui tem lareira também, né? Tem. Vocês sempre deixam uma madeira disponível aí, né? Isso, deixamos uma caixa de lenha. Não precisa não. Não? Tá bem clarinho, né? Eu vou mostrar aqui, ó, do jeito. Se você quiser puxar as cortinas, cortina, aí fica legal. Maravilha. Olha só os banheiros. Gente, esse banheiro é em três, separado em três partes, né? Exato. Tem a sanitária, a pia e o box. E o box. Gente, eu acho o máximo tomar banho olhando para a natureza assim, né? Eu já fui numa pousada na Bahia que o chuveiro era ao ar livre, porque lá é quente, né? É. Então você tomava no ar livre. É, mas a gente, as ideias assim meio diferentes a gente vai pegando desses que a gente vai vendo, né? E uma vez acho que minha madrasta me contou que ela foi, minha segunda mãe, né? Me contou que foi pra fazer umas férias, acho que foi nas Maldivas e lá também super quente. Disse que o banheiro todo não tinha teto. Não tem teto, é não tinha teto. É sensacional, imagina você. É, aqui não é bem o caso. Não é bem o caso, é. Mas assim, muito legal, não deu pra fazer isso, mas daí deu esse pra abrir. Se for na montanha aqui não dá pra. Não. Se for ar livre, né? Melhor é fechadinho, né? Não. Eu tô vendo um SBP aqui, costuma ter muito inseto aqui, não? Às vezes, porque a gente tá muito perto da mata, né? É, e tem então, gente da cidade, qualquer movimento de bichinho, eles ficam meio apavorados. Então né? A gente põe, mas assim, o pessoal sabe, né? Então eles têm uma ideia. É, não é que são animais enormes, mas... Tem pernilongo aqui, é um problema aqui. Tem pernilongo? Não, temos aqui. Aqui não tem, por causa da altitude, aqui, eu acho. É uma coisa fenomenal não ter pernilongo. É. Né? Eu já acho o máximo não ter pernilongo, é o que mais me enche o saco. Pernilongo pra mim também é um terror. Não dá pra dormir. Da noite. Não dá pra dormir. Não temos esse problema. Tem aquele borrachudo aqui? Não. Não. Também não. O que assim, aparece às vezes aqui de vez em quando é uma aranha, é uma lagartixa, mas é porque tá perto, né? Ainda que é muito, assim, de vez em quando só. Porque a gente tem galinha da Angola, tem pavão, conta, e né? Eles fazem uma limpeza, ciclo, né? Então é difícil. Mas a gente deixa pro pessoal ficar mais sossegado. Pelo menos tá ali, tá, né? Tá ali, o pessoal psicologicamente já, já, fica já trabalha. Né? Esse aqui é outro conceito. É, esse aqui é outro conceito. É uma ideia de casa, uma casa na árvore, né? Vamos dizer assim. Também material tudo reciclável, que é postes. Mas tudo eucalipto isso, né? É eucalipto. São postes de energia que são trocados, né? Você que também... É utilizado toda na estrutura, na parte estrutural da... Você cabana. Botou a mão na massa nisso aí também? Mão na massa, mão na madeira. Na madeira, na motosserra. Na motosserra. Mas foi a motosserra. É. Gente, é tudinho em madeira. É bem quentinha, bem, bem vedada a cabana. Nossa, cabe bastante gente aqui. Aqui lá é uma cama de casal, né? Aqui em cima é uma cama de casal. Aqui embaixo tem um... Um espaço de um dá... sofazinho, de uma cama também pra alguém aqui. Gente, olha a vista que tem aqui. E olha que hoje não está sol. É, mas... aqui... Tem umas coisas da lore aqui ainda. Aqui... É, o povo repara, eu nem vejo. Só as coisas boas. Um banheirinho. Olha aqui, tem um box ali. Legal, todo lugar que você olha, as janelas dá pra natureza, né, gente? Aqui dá. E o nascer do sol aqui é direto da cama, né? Aham. Uh-huh. Daí dá pra aquela é despertador. Vista. É, agora, não sei se você chegou a ver que tem uma rede lá fora, como aquela do outro quarto. Ah, não, vamos subir. Se você subir aqui, ó. Tem que subir? É, só que é casa na Ah, porque área, é lá em ó. Cima. Você quer uma ajuda aí com pra segurar alguma coisa? É uma casa na árvore mesmo. Casa na árvore, né? Sim, ó. Aí, gente, vocês têm que ter muque e perna pra vir aqui. Tem que ter treinamento. Tá aqui, ó. Opa. E daí ali você pode deitar também essa rede aí, aquela janela abre toda, né? Ah, a janela abre ali, né? Ela abre. Isso. Legal. E aí você pode deitar, se quiser deitar lá, fica à vontade, Chico. Não, agora não. Ah, será que eu vou então? Ah, vai. Eu vou lá e daí você filma. É, eu filmo. Filmando já? Tá. Tá filmando já.
Olá, gente. Tem que ter uma certa coragem também, né? Não, eu confio, né? Eu vi o jeito que o construtor fez, eu falei, acho que ele não vai fazer essa burrada, não. Não. Gente, é uma delícia aqui. A próxima vez, eu acho que eu vou querer ficar aqui. Ficar nesse, né? É muito acho gostoso. Me passa a câmera que eu vou mostrar a vista que tem daqui, gente. Olha só. Olha que delícia. Gente, quem tá precisando de um desestresse sobe é aqui cá. Mesmo, viu? Vamos descer. Agora eu vou filmar você descendo. É. Não, porque a ideia é ser uma casa na árvore, né? Então... Aham, você segura pra mim? Segura. Passa a mão. Gente, isso aqui a gente volta pra infância, viu? Volta. Delícia. Ah, esse quartinho aqui ficou o meu preferido. É, bem bacana. Chuveiro a gás, então água bem quentinha também. Ah, todos os cômodos é chuveiro a gás, tá? Esses aqui de baixo, sim. O de cima também... Ah, não, o de cima é solar. Energia solar. É. Que é excelente também, né? É, eu falei, o Chico já falou. Não, já testei, não, já provei. É gostoso. Vocês querem mostrar mais alguma coisa ou não? Porque eu já peguei cenas das galinhas, né? É uma outra atração, é o nosso balanço ali, viu? Ah, se você quiser fazer um teste ali. Eu posso fazer. É. Ah, vamos lá. Esse balanço. Filma eu, filma eu. Filma o crianção aqui. Nível hard ali, viu? É? Ah, que isso? É hard, você faz isso. Por quê? Vai relar ali na ponta daquele galho ali, ó. Essa aí é uma. Essa árvore é uma jacarandá, Rafa? É, canjarana. Canjarana, é. Não, não é um jacarandá, então. Ué, qual que é o hard, rapaz? Ah, meu. Peraí. Tira. Pra trás. Gente, hoje eu voltei pra minha infância duas vezes. Não, Rafael, não. Deixa eu ficar no light, vai. Você tocar os pés lá em cima. Ai, meu Deus do céu. Eu acabei de tomar café. Aí que é divertido. Agora eu entendi que o hard já dele. Ele quer ver os outros gritando. Quer ver os outros gritando. Mas tem que tentar encostar o pé lá em cima, ó. A gente fala que esse é um balanço para adulto. Que... É, porque criança aqui é meio. É, não, perigoso, até dá, né? Mas tem que ser baixinho a criança, né? Então esse aqui a gente Rafael, fala tá que bom, é pro. Viu? Obrigado. Não precisa mais. Olha lá. Eu voltei para a infância duas vezes hoje, gente. Que delícia, né? Não tem coisa melhor, fala a verdade. Pois é, olha nada como os donos da pousada acompanhando a gente, porque eu já tinha passado aqui, eu nem não olhei esse balanço, né? É. A hospedaria, na verdade, é isso. É bem simples, mas é um lugar para o pessoal se sentir em casa. Então tem muita gente que volta para a infância, tem muita gente que lembra da casa da avó. Então é um lugar que muitas vezes traz muitas memórias, isso que a gente gosta muito. Legal. Então o pessoal se sentir em casa, na casa dele, na casa da avó, na casa do amigo. E vocês estão sempre presentes aqui, não? Ah, 90% do tempo. Olha, eu acho que isso é importante, viu? É, sim, não é muito importante. Faz toda a diferença. Faz a diferença, viu? A gente recebe todo mundo pessoalmente. Quando nós não estamos, nós temos uma moça que ajuda a gente, que é uma graça também. E ela já entendeu bem como é que funciona. E recebe o pessoal com muito carinho também. Mas normalmente nós estamos aqui. A gente mora na casa, né? Então, sim, legal. É, só se tiver algum evento que a gente tem que ir pra fora ou acontecer eventualmente da gente, por exemplo, estar em São Paulo, que eu sou de São Paulo. Né? Tem um pé de morar, nasci na casa, né? Tem que voltar. Você tá com o pé em São Paulo ou com o dedinho em São Paulo? Aí? Ah, com uma unha. Com uma unha, legal. Tem família lá, tem que voltar a ver, mas eu já tô aqui já, né, Rafa? Com certeza. Já tô pra cá. Gente, se vocês ficar juntinho, a gente pode vai ficar melhor, o vídeo. Né? É. Legal, gente. Gente, obrigado, foi maravilhoso. Só obrigada, queria que vocês sentassem ali pra gente fazer uma cena pra dar ideia do tamanho daquele. Da piscininha. Vamos tá lá então. Vamos com a Morinha, com o Bob. O Bob não gosta tudo. Muito de que ele acha que ele vai tomar banho. Ah, ele tem medo. Lá na piscininha eles... Né, Bobão? Vamos tomar um banho, Bob? Eu esqueci de perguntar alguma coisa ou é isso aí? Não, acho que é tudo, né? Bom, e já tá um vídeo longo, viu? Já tá em mais de meia hora. Já dá pra fazer quase um filme, né? Não, é um filme. Vamos nessa. Então, a piscininha
Isso aí dá pra nadar, não, né? Dá. Aqui é uma escada, ó, ela entra aqui. Ah, tá. É porque aí, tá escrito não mergulho, eu achei que não era nem pra entrar. Na verdade, eu preciso colocar não mergulho de cabeça. É. Porque é o que a gente pede pra não entrar de cabeça. Que é o que a placa tá querendo indicar. É. E aqui é uma prainha rasinha, então o pessoal, as crianças dentro. Dá pra entrar embaixo da queda. A gente tá com a água um pouquinho turva agora por conta da chuva, né? Porque isso aqui é uma piscina natural. É, mas isso aí é água da natureza, que não passa em lugar poluído, né? Mas tem épocas do ano que não chove muito, que ela fica bem limpinha também, é bem gostoso. Ela fica transparente, é bem legal. Dá pra sentar aí? Se vocês sentarem aí fica bonito, é. Acho que vai molhar na favor. Vai? Molhadinho, rapidinho, rapidinho. Só fazer a cena. Só fazer a cena, né? Da mantiqueira aqui, ó. Aposto que vocês nunca sentam aí, né? Ah, vou falar pra você, é difícil, mas já sentamos. Mas no verão. No verão vocês vêm. O sol eu gosto. Legal. Dá um mergulho. Gente, então é isso aí. Mais uma vez, brigadão. Obrigada a você, Chico. Foi muito legal. Até na internet, até no YouTube. Falou, pode ir. Vai lá? Pode ir, pode ir. Vamos pra vida real, né, Rafael? Academia aqui agora. Academia da roça.